Enquanto os nossos dinossauros estão sendo incubados, temos aqui a batalha lendária de Brutus versus Blindado. Blindado que já deu um ataque sinistro deixando o Brutus com 48% de vida. A batalha no desfiladeiro. Derrotou. Não, 21%. Blindado, 80%. Já deu um grito aqui. Batalha sinistra. Tomou a rabada e caiu. Nossa! Blindado chegou a dar uma quicada. E foi eliminado então o Brutus pelo Blindado. Uma batalha que provavelmente iria ocorrer logo. Isso ou lutar contra o Tiger, que acabou saindo daqui. E aí o Brutus se encarregou de lutar contra o Blindado. Tenso. Foi tenso. E o Blindado já está aqui retornando agora, indo ali em direção à carcaça para ver se o Brutus de fato está caído. Aqueles outros estegossauros que estavam aqui em volta, infelizmente, a sua grande maioria, se não todos, já foram eliminados, sobrando apenas então o Blindado e outro que está ferido aqui na parte de cima. Mas eu acho que está seguro. Temos uma carcaça aqui que morreu... o Igonodonte numa luta contra o Giganotossauro. E para esse episódio, então, a pedidos de vocês, dos nossos acionistas, o Anderson e o Grove, nós temos Dreadnoros, um casal, né? E também nós temos um Concavenator chamado de Shark. E também os nossos cientistas pediram aqui três Camarasauros e também uma manada de Nasutoceratops, em homenagem aí à série do Teoria do Caos. Então muito obrigado aí, Victinho, e também ao Manuel, valeu. Comentem aí os próximos dinossauros que vocês querem ver e a gente traz aqui para o Safari ou o Vale Encantado. Dinossauros já sendo transportados, eu coloquei então o casal de Dreadnoros aqui do lado do vulcão, nesse pequeno paraíso, o Concavenator. Eu coloquei ele aqui na praia. A manada então está exatamente aqui, né, dos Nasutos e um pouco na parte de baixo. E os Camarasauros estão no pântano. Vamos ver então como é que vai se sair aqui. Vou ficar observando. E olha só, nós temos o Quetzal, o Mobius, que está de boa aqui sentado, olhando, né, o ambiente, vendo o que ele pode fazer. Também, de repente, até daqui a pouco caçando, ele pode pegar o Iguanodonte. E olha só o que temos aqui. Eita, nossa! Deu só uma mordida e derrotou o Paquinossauro, o Eric. E saiu correndo agora. Saiu do pântano. Será que o pântano irá ficar para a Sukuna? Pode ser, né? E rapaz, olha o Tiger aqui lutando contra o Blindado. Ô, louco! Blindado agora quer solar os dois. Os dois carnívoros que estavam dando problema. 77, 78... E aí, Blindado, vai conseguir derrotar o Tiger, será? Ó, o Tiger observando, tomou ali um trocadão, 53, 57. Por enquanto, o Blindado está se sobressaindo perante o Tiger, mas ficou bem ferido. Ó, laceração. Será que isso vai... Tá perdendo vida. Nossa, o Tiger conseguiu, fratura leve, o Tiger conseguiu derrotar o Blindado. Eu não sei se ele vai conseguir parar esse sangramento aí. 54 agora. E aqui 59 tá recuperando. Ó, o Tiger pode ter derrotado o Blindado. Beleza. Mas ele saiu machucado. Então as próximas batalhas irão ser mais difíceis pra ele. Tem aqui o Quetzal voando, só observando pra ver se ele vai pegar uma carcassinha, um pedaço de comida. Mas voou pra cá agora. Beleza, né? Ah, galera, o Blindado foi derrotado pelo Tiger. E olha os três carnívoros gigantes aqui do Vale Encantado estão reunidos.
Tá aqui o Giganotossauro, Espinossauro, Tiger. E o Carcharodontossauro. Os três Apex aqui do vale. Será que vai ter luta entre os gigantes? Ó, o Gigashed botou pra correr o Eric, que já voltou pro pântano. Ainda tem a manada de Nasuto que tá aqui. Está se formando ainda. Serão caçados sem dó nem piedade, talvez. Vamos ver. Ó, o Giga tá aqui, observando. Já até visualizou aqui, ó, a manada. Estão descendo mais alguns Nasutos pra cá. Tudo certo. Por enquanto tá tranquilo até. A gente teve essa batalha sinistra bem no começo. Mas não tá tendo muitas batalhas. Então tá relativamente mais calmo. Tinha aquele episódio lá em que o Tiger tava atacando todo mundo, né? Como é que estão? Ih, rapaz, os micro se foram. Tadinho, não conseguiram água e acabaram perecendo. Só alguns sobreviveram porque eles acabaram chegando aqui, né? No rio, deram uma migradinha, foram inteligentes. Aqui a gente viu um legítimo, como é que se chama? Lei da natureza. Aonde os mais fracos foram eliminados. E temos uma batalha de liderança entre Nasutos. Vamos ver quem será o vencedor. Quem será o líder do grupo. Saiu correndo. Aqui ficou com 100%, ele tomou uma cabeçada só. Vai trocar aqui? Trocou. Pronto, agora é esse. Ele não sofreu nenhum dano. Talvez seja um bom líder, né? Vamos ver. Mas aqui, como eu estava dizendo, ficou a seleção natural. Os microceratops que foram inteligentes. Eita, nossa, olha isso. Caraca, agressividade aqui. Eu tava pensando aqui, ó. A gente chama a Sukuna de fêmea, né? Porque ela é uma fêmea. Mas Sukuna, uma referência a Jujutsu Kaisen. Desculpa aí, Sukuna. Mas você é fêmea aqui. Ponha-se no seu lugar. Seu insolente. E olha só! O Gigashed acabou de eliminar o blindado, que já tava com pouca vida, mas agora tomou só uma mordida. E pronto. Tá rolando aqui, né? O cemitério dos dinossauros sinistros. E aqui, a Sukuna tá lutando contra um Triceratops. 70%. Tá bem machucada. Talvez ela caia, vamos ver. Ó, tomou mordida. 84%. E aí, Sukuna? Vai usar a sua expansão de domínio? Vamos ver. 84, 70 ainda. 40, 67. Ó, tá parelho até essa luta. E saiu. Derrotada. Saúde baixa, vai cair. Já era. E agora, só foi eu falar que o episódio estava tranquilo, que nós temos diversas batalhas agora. Inclusive de herbívoros, aonde o Triceratops está tomando aqui um sacode de um estegossauro. O Zeus aqui ficou com 41%, deve ter tomado duas rabadas já, e saiu. Eita, nossa, a gente está perdendo vários dinossauros já, ó. E olha só quem está chegando aqui, os Dreadnoughts. Tem um que está vindo aqui, ó. Tá, o Zeus ficou bem ferido. 47%, tá em pânico. Não, acho que ele... É, 48% tá recuperando. Ele não tomou ferimento super grave. E tem... Que é isso, velho? Os paquirrinossauros estão no pântano. Vieram pra cá. Eu acho que eles acham que é mais seguro. Bom, agora vai ser seguro, né? Porque Sukuna aqui vai cair. É, e a carcaça do Brutus já foi devorada pelo Tiger. Tiger tá tomando água agora. Tentando, né, recuperar sua vida. Tá voando aqui o Mobius. E aqui está a carcaça do blindado, que foi derrotado pelo Tiger. Basicamente. Engraçado que, tipo, o Tiger e o blindado são dinossauros que vieram do outro vale e acabaram lutando entre si, né? Bem interessante. E olha que bonitinho aqui, ó. Tava tirando o carrapato do outro. Ó a migradinha. Deixa eu ver como é que tá aquele Zeus lá. Tá recuperando? Tá deitado. Eu acho que quando o Zeus começa a ficar meio nervoso, né, querendo tomar o território, o Stego vai lá e dá um sacode nele. Porque tá basicamente isso aqui. Eu já vi lutarem duas vezes, pelo menos. Sem falar que eles eliminaram os Strikes que estavam lá, né, na região. Ó, tá voando aqui. Vai tomar uma água. Não, vai caçar um peixinho, vai pescar. Pescaria agora do Quetzal. E nós temos o Paris, que está sozinho. Aqui, ó. Não, não tá mais.
Tá com seu amigo aqui, Guanodonte. É o Aladar 2.0. Na verdade, o Aladar de fato tá aqui. Eu falei brincando, mas ele tá aqui, ó. Olha só. Vamos ver também como é que está na parte bem lá debaixo, onde o nosso Concavinator chegou. Concavinator, olha só o Concavinator bonito, velho, hein? Vamos colocar aqui, né? Shark, azulzinho, igual um tubarão. Foi uma boa referência. Aliás, deixa eu chegar aqui e vamos colocar o nome, né? Vou colocar o nome aqui do líder. Na verdade, parece uma fêmea, né? Uma corzinha meio clara. Vou colocar o nome de Suellen. Pronto. A pedidos, né, do nosso acionista, tá aí, Suellen. E aqui o David. Pronto. Tá de boa. Lembrando que caso você queira ser acionista, você pode usar o Super Tanks. Ou se não, você pode ser só um cientista mesmo pedindo aí. Que já é grande coisa, claro, né? Cientista aqui é o que trabalha no nosso vale para fazer ele funcionar. Dando uma olhada mais a fundo aqui, eu acho que a única coisa que vai acontecer agora é a Sukuna falecer, perecer. Ih, rapaz, não foi uma boa ideia. Nossa, eu falei. Caiu aqui na água, vai infectar a água, hein? Nossa, tadinha. Se foi. Sukuna derrotada. Vamos ver aqui. Olha só, um Nasuto foi devorado. O líder? Eu acho que era o líder. Ou era esse aqui? Não, era o líder mesmo. E aí mudou. E que é isso, Tiger? Tá louco? Tiger começou a atacar todo mundo agora. Tacou um aqui e tá indo pro outro. Se bem que se morreu com uma briga com o Spike. Ué? O Spike? Ó, oh, tá aqui o Carnotauro. Eu achei que tinha sido o Tiger até. Bom, enfim. E bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Já temos o nosso Camarasauro aqui no pântano, junto com outro herbívoro, que, aliás, agora o pântano tá bem mais seguro. Não tem mais carnívoros, já que o Eric acabou subindo, se afastando. E aqui nós temos uma briga de Pac-Rino versus Pac-Rino. Mas é isso, então. Muito obrigado, até mais e tchau! Fui, valeu e comentem os próximos dinossauros que vocês querem ver aqui. Até mais!